Categoria número 3, tempo e velocidade média, 67 semínimas por minuto. Vou fazer a leitura rítmica. Tá, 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 ti, tá, tá, ti, tá, tá, ti, tá, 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 fazer o solfejo. Um, dois, três, ré, sol, sol, si, lá, sol, lá, si, do, ré, do, si, lá, ré, si, sol, lá, ré, sol, si, ré, ré, mi, ré, do, si.